resposta de Deus para a tua vida. E ele diz assim: filho, grandes são os levantes, grandes são as lutas e as guerras. E eu tenho visto o teu coração apertado e as palavras que não saem da tua mente, dizendo que não vai conseguir. Mas mais uma vez, eu venho aqui, filho, para te dizer que eu estou contigo nessa peleja. O processo vai passar e você vai sair mais forte. Filho, suporta esse processo só mais um pouquinho para você viver o propósito que eu tenho preparado para a tua vida. Você ainda viverá grandes maravilhas. Eu tenho muitas coisas reservadas para ti. E chegará um tempo que você somente agradecerá e vai dizer: Senhor, muito obrigado por ter me sustentado até aqui, porque eu sobrevivi. Com a tua força, eu venci. E você vai dizer: obrigado, Deus. Valeu a pena suportar.